It's too late to see what I can do. If you find me, you lost the blues. Everybody say I'm back, what I do. What I do. What's it got to do. Estamos em Campina Grande, na Paraíba. Ficam hospedados em uma pessoa. Aí tem empresa lá de receptivo, eles locam e vêm para a festa aqui. Aqui é onde acontece a festa. Festa de São João. Esse aqui é o centrão da cidade, né? É o centro. Nós estamos em Campina Grande, na Paraíba, onde acontece o conhecido maior forró do mundo, né? Eu estou aqui com a Luciene, que é moradora aqui de Campina Grande. Conta pra nós como é que vai ser essa festa. Vai ser linda, venham todos participar. São 30 dias de forró e pé de serra. Quem gosta, deve ir. E tem comida típica também? O que comida mais que... típica, canjica, pamonha, tudo de bom. Tudo regional. Saia da quadrilha Chamego Gostoso, do bairro do Tambor, Campina Grande, Paraíba, para a festa de São João, maior São João do mundo. Se apresenta mais de 40 vezes durante os 30 dias de festa do São João em Campina Grande. Seu Wellington. Sou Ricardo, estamos em Campina Grande. Esta é a Joyce, lá atrás a... Turma do vídeo, né?